Vem. Vem comigo, meu amigo. Vem comigo, minha amiga, porque Switch 2 começou a pegar fogo. Uma chama a mais se acendeu e dessa vez pode significar realmente que estamos próximos do anúncio. Mais próximos, talvez, do que pensamos. Eu sei que eu falei que não ia trazer mais rumores aqui no canal, mas vocês quiseram, vocês pediram. Então vamos mais uma vez embarcar nessa, porque dessa vez quem resolveu falar sobre o assunto foi ele, Dr. Serkan Toto, que comentou sobre o Switch 2. Ou melhor, exatamente, Switch 2. Você não tá entendendo o que eu tô falando, não sabe quem é Serkan Toto? Fique tranquilo. Eu te garanto. Vem comigo e bora bater esse papo. Salve, salve! Fala, galera que tá ligada! Sejam todos bem-vindos aqui ao Bate-Papo Nintendo. Eu sou o Danilo, vamos ao vídeo, mas antes, deixa eu pedir pra você se inscrever aqui no canal, deixar um like e me seguir nas redes sociais, Instagram, Twitter ou o Blue Sky. Também fazemos lá no nosso Clube VPN, um grupo no WhatsApp feito com muito carinho para os membros apoiadores, debates sobre esse assunto e todos os outros que você quiser. Considere virar um membro apoiador do canal. Isso aqui explodiu na gringa, isso aqui tá em vários canais da gringa, tá? É porque Dr. Serkan Toto, que a partir de agora falaremos apenas Toto, pra você, pra encurtar nossa vida aqui, né? Ele postou do nada hoje, aqui no dia 16 de outubro de 2024, entre aspas duplas, Switch 2. E a galera entrou em choque, começou a, né, querer saber do que ele tá falando. Mas talvez você, como disseram no meu último vídeo, um comentário, calma, calabreso, qualquer coisinha você já fica todo ouriçado. Mas talvez você não tenha aqui a visão do todo. Talvez você não esteja enxergando aqui a big picture, o que, que isso significa, tá? Quem é Dr. Serkan Toto? Ele é um analista da indústria de games, ele é CEO da Kantan Games, tá? Que é uma consultoria. É, também faz advisors aí para o Unicorns do arroba Playco e Animico K Brands. Fala alguns idiomas ali e é isso, ele é um consultor, tá? Não sei se ele é um consultor financeiro, ele é um consultor também para mercado de games, não, ou se é as duas coisas, mas eu sei que ele é um cara muito influente e ele é do Japão, tá? É um cara que fala japonês, que tá nas reuniões de ali, às vezes faz entrevistas direto com executivos da Nintendo, tá em reuniões de investidores, esse cara ele tem muita informação e muito contato. E eu devo dizer pra vocês, antes do que eu vou mostrar pra vocês, que vai explodir o butico em mente aqui antes, que ele já também, assim como um bom analista, gosta de fazer previsões. Algumas ele foi bem, outras nem tanto, como foi o caso aqui do Switch Pro. Ele disse o seguinte... Lá atrás, em 2020, ele disse: eu tenho absoluta certeza, né? Não há nenhuma dúvida na minha mente que a Nintendo irá lançar um Switch Pro em 2020. O meu palpite é que será $400. Mais especificamente, eu ainda prevejo suporte a 4K, um tamanho maior de armazenamento dos cartuchos e, claro, alguns componentes novos. Eu também acho que esse dispositivo vai lançar depois das férias de verão, para bater ali de frente com o PlayStation 5 e a próxima geração de Xbox mais tarde no ano. É, junto com First Party, um System Seller, um jogo System Seller. O Switch Pro nunca aconteceu. Mas será que Serkan Toto estava tão errado assim? Ou ele estava só fazendo uma análise? Eu trouxe aqui para vocês na época fontes diversas, inclusive um cara da Digital Foundry, confirmando que o Switch Pro realmente existiu dentro da Nintendo. Não sou eu que estou falando, não é achismo da minha cabeça. São terceiros falando que o Switch Pro existiu. Por um determinado momento a Nintendo planejou o lançamento dele, mas decidiu cortar. Alguns ainda insistem que a Nintendo mandou para o mercado kits de desenvolvimento desse Switch Pro, mas depois ela pediu e recolheu de volta. Então foi uma abortada que a Nintendo deu no plano Switch Pro. Independente se você acredita nisso ou não, ainda não é o que eu quero te mostrar, mas ainda tenho que te falar uma coisa. Ele também errou aqui numa previsão que ele fez, falando que o Mario Kart 9 estava em desenvolvimento ativo. Ele diz o seguinte: eu tenho noção de que o Mario Kart 8 Deluxe está vendendo demais.
no Nintendo Switch, mas o Mario Kart 9 está em desenvolvimento ativo. Acho que aqui qualquer um sabe, né? Que ele está em desenvolvimento ativo. Se tem uma coisa que a gente tem certeza, é que nesse exato momento a Nintendo, enquanto a gente debate sobre o que ela vai fazer ou não vai fazer, ela está desenvolvendo o Mario Kart 9. Ou 10, se o Tour é o 9 para você. E ainda vem o novo Mario Kart 9, ele falou, vem com um novo twist. Alguma coisa da hora aí, alguma virada aí. A Nintendo ainda pode fazer um tease esse ano. Isso aqui ele falou, tá? Se eu não me engano, lá em 2022. É 2022. Não, a Nintendo em 2022 não fez um teasing de Mario Kart. E você deve estar se perguntando nesse exato momento, Danilo, mas o porquê que você está mostrando tudo que o Serkan Totó errou? Se você quer trazer algo que ele disse com do Switch 2 agora, que credibilidade esse cara tem? E fazendo uma defesa dele aqui, para ser justo, nesses casos, ele estava simplesmente fazendo previsões. Ele estava sendo claro, ele estava transcrevendo aqui de uma certa forma a opinião dele em uma frase com várias palavras de forma clara e explícita. Diferente do que eu vou mostrar para vocês a partir de agora. Teve um rumorzinho lá em 2023... que o Dr. Serkan Totó, o Totozinho, ele postou no Twitter apenas isso daqui. A letra Z, a letra R, 2023. Z, R, 2023. E as pessoas falaram, é Z, Zelda Remake, 2023, começou a falar alguma coisa assim. Sem contexto, sem frase, sem explicação, do nada, ele postou isso daqui. Assim como ele fez agora com o Switch 2, sem nada. E aí, o live action da Nintendo, do The Legend of Zelda, o filme que está em desenvolvimento, foi revelado alguns poucos dias depois. Acho que foram aqui 17 dias, 13 dias, eu não lembro agora. Tem que pegar as duas matérias e fazer o deparo aqui, tá? Ô, Danilo, é isso? Não. Mais uma vez... Ele veio e postou Z2 2022. E a galera falou, é Zelda 2, né? Breath of the Wild 2 em 2022. Mais uma vez, nessa ocasião, diferente das outras que eu mostrei pra você, Totó estava apenas postando algo sem contexto. Algo ali pequeno, do nada. E o que aconteceu... Sim, a gente teve a revelação do Tears of the Kingdom, né? Isso foi em 2021 que ele postou, tá? A gente teve uma revelação de Zelda Tears of the Kingdom para 2022. Depois o jogo acabou sendo postergado, vocês vão acabar lembrando. Então ele sabe o que tá acontecendo, ele tem dados, mas quando ele sabe, ele costuma fazer... Isso aqui depois aconteceu, a revelação, acho que foram 10 dias depois que ele postou isso aqui, teve a revelação do Tears of the Kingdom. Então, poucos dias depois, uma, duas semanas depois do que ele posta, essas letrinhas, essas paradas sem nenhum contexto nas redes sociais, alguma coisa acaba acontecendo relacionada ao que ele postou. E dessa vez ele tá pondo entre aspas, o que eu acredito que ele sabe que Switch 2 talvez não vá chamar Switch 2, mas é como a galera tem chamado. Por isso, entre aspas. Eu acho que a Nintendo deveria chamar o Switch 2 de Switch 2. Eu acho. Acho que é o nome que a galera quer. Mas também não vou achar ruim se ela achar um nome adequado pra parada que funciona tão bem quanto e não vai causar nenhum conflito ali, tá? E aí, meus amigos? Tá casando com algumas coisas que a gente viu e tá vendo, né? O teste online da Nintendo, ela tá preparando algumas coisas. O update 19 que eu trouxe pra vocês em vídeo. Eu falei pra vocês que o Paul Gale falou o seguinte, eu não pude verificar em primeira mão, mas alguma coisa grande está chegando. Supostamente, muito recentemente, um trailer de um comercial foi filmado para promover uma certa geração de um novo, de uma certa nova geração de consoles. Se esse realmente for o caso, eu acho que nós estamos de 1 a 6 semanas à frente da revelação. Já tinha trazido esse vídeo aqui no canal. Se inscreva no canal Bate-Papo Nintendo para saber tudo o que tá rolando aí, tá? Nos debates.
Já tinha trazido isso aí pra vocês. E aí, a gente teve a revelação do Nintendo Sound Clock Alarmo. O que deixou todo mundo alarmado de que realmente Paul Gale estava vendo a propaganda do alarmo. E aí foram cobrar ele. Foram cobrar Paul Gale. E aí, Paul? Tem certeza que o que você ficou sabendo aí da propaganda que foi gravada não era do alarmo? E ele respondeu: eu não sei, mas é uma possibilidade que eu realmente não consigo definir, não consegue bater o martelo. A tradução vai ficar assim, ó. Não sei, mas é uma possibilidade que não posso descartar completamente, né? Então, ele não consegue decretar ali que, né? Então, ele tá inseguro com o que ele ouviu. Mas ele também não acredita que era o alarme e acabou. Ele ainda tá na dúvida. Mas, eis quem surge, meus amigos. Ele que tá quietinho, meu menino. Tá quietinho. Nate Drake, ou Nate the Hate, mais conhecido como o nosso amigo aqui, falou assim, ó. Perguntaram pra ele sobre o trailer de agosto. E ele falou: baseado nos conteúdos dos trailers e nos detalhes que me foram enviados, assumindo que tem a credibilidade e seja uma informação real, não. Não foi isso o que ouviram. Não era esse comercial que gravaram. Não era sobre essa propaganda do Nintendo Sound Clock Alarm. Assim que eu puder verificar se é legítimo ou falso, eu vou compartilhar as especificações aqui, especificar, né, com mais detalhes do que me foi dito. Né? E permitir que as pessoas tenham a oportunidade de entender o que foi esperado para ser visto nesse game trailer, numa propaganda. Então ele confirmou aqui, o Nate confirmou que essa propaganda da Sound Clock Alarm, baseada no que ele também tinha ouvido, não é ainda aquilo que a galera falou que gravou, que é a propaganda de um jogo novo aí pro console Next Gen aí. Então ele ainda acha que, se essa informação for real, meus amigos, e se esse cara aqui tiver mais uma vez sabendo de alguma coisa, ele sabe. E faz todo sentido que agora em novembro, 4 meses antes do que a gente espera que seja o lançamento do Switch 2, 4 a 5 meses antes, que é o que mais ou menos a Nintendo faz. Estamos próximos, mas eu quero saber a sua opinião. Deixa aqui nos comentários o que vocês acham sobre essa parada que eu trouxe do Switch 2, de Serkan Totô, e a gente vai se falando lá no nosso grupo do WhatsApp com os membros apoiadores e debatendo essa loucura. Até o próximo vídeo. Fui.